noite, madame. Aqui é a presidência do Pésica Comica. Eu receio quem seja. Ele não está aqui. Mas vocês podem entrar e esperar. Ah, eu não quero importunar. É por causa da menina. Ora essa, oh pobrezinha. Deve estar penada até os ossos. Ora, eu já vou dar um jeito nisso. Vou lhes trazer um pule de chá com os meus pãezinhos de queijo fresquinhos. Esta mocinha precisa de ajuda. Eu acho que o senhor devia... Por isso, meu caro médico. Pois não, mas o que é isso? Espere um momento. Como foi que descobriu que eu sou um médico? Cirurgião, para ser exato. Acabando de voltar do serviço militar do Afeganistão. Estou certo? Ora, está. Mas ó, quem me quitou? Mas como lhe foi possível? Foi muito simples. O doutor costurou sua manga rasgada com uma cintura de Lambert, que, é claro, só um cirurgião usa. E o fio é o único tipo de catebuto facilmente identificável pelo seu cheiro peculiar, encontrado apenas nos pastos do Afeganistão. Ah! Mas é espantoso! Na verdade, é elementar, meu caro Johnson. Estava em minhas mãos.